Vamos nessa. Faça o retorno. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota.
Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Recalculando. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Continue à esquerda e depois pegue a saída à esquerda. Pegue a saída à esquerda. Siga em frente.
Fizemos uma boa viagem.